Salve, Chico. Tamo junto, cara. Defenda a localização das bombas. Parede reforçada! Caminho protegido! Dispositivo em posição. Dispositivo. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Só mais 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar. Ainda resta um agente inimigo vivo. Desativa.
Desativador de bomba em posição. Desativador encontrado. Destrua-o. Desativador foi destruído. Sucesso dos aliados na missão. Mantenha a área e as bombas protegidas. Nova gravação ativa. Armadilha preparada. Ativando a minha distância. Já pode parar de se preocupar com as granadas. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Uma bomba. SBA a todo vapor. Nova gravação ativa. Lançando interceptador! Ainda resta um agente inimigo vivo. Missão bem sucedida.
Mantenha a área e as bombas protegidas. Câmera ativada e a porta. Os inimigos localizaram. Mão dos carregadores! Só mais 10 segundos. 5 segundos e contando. Nova gravação aqui. Os inimigos localizaram uma bomba. Parede reforçada! Nova gravação aqui. Bem-sucedida. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba.
10 segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Agente das forças aliadas. Restam 10 segundos. Restam 5 segundos. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. O ativador foi destruído. A missão falhou. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas.
em 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Acharam uma bomba. Você deve recuperar o desativador. Beta 1 aliado. Equipe aliada morta em combate. Precisamos encontrar a bomba. Segundos para inserção. Faltam 5 segundos. O seu drone achou uma bomba. Vá até a localização da bomba e desative-a. Primeiro andar! Afastada a zona de explosão!
flash. Bomba de flash preparada. Mina preparada. O desativador não está mais sob sua guarda. Último inimigo sobrevivente. O desativador está protegido novamente. Eu tô aqui. Aliados eliminaram as forças inimigas.